Who alive can't put me in a box? I redefine any definition you got. I am the tiger, I'm making steps to the top. The flames I've been put up, you just gotta hand me the rock. Fala aí galera, beleza? Aqui é o Felipe com mais um vídeo aqui no canal. Hoje vamos jogar aquele minigame clássico aqui com o Hypixel, o Grupo Kart Racing, galera. Só que primeiro eu quero dar uma mexidinha aqui nos upgrades. Agora é só esperar sem um monte sem entrar aqui. Começou a entrar. Vai começar. Thank you.
cá, salsiço. Galera, vou ver se vão usar só brasileiro aqui.
mãe quer despocar a galera. O povo tá sem ser se a mãe quer ir pra correr lá no Mance, galera. Galera, vou terminar esse vídeo por aqui. Se gostaram, deixe seu like. Se não for inscrito, se inscreva no canal. Lembrando que se esse vídeo tiver um feedback bom, eu volto a gravar Skybox. Aí se pegar ainda o feedback bom ainda hoje, que tem que ainda hoje, será que eu possa postar um feed de Skybox, tá? Falou.